Joãozinho. Está na pista. Caiu, caiu, você viu que caiu. Onde a americana ficou? Ficou um piloto de americana, vamos ver quem vem pra ganhar. Mais um título pra americana, bandeira vermelha na pista. É nada mais, nada menos. Pra Vitor Marotta. É a americana, Vitor Marotta. Na segunda colocação, Lucas Viana de Cosmópolis. Indaiatuba na terceira com Renan Souza. Americana, mais um título. P2, rapaz.